Oi pessoas, tudo bem com vocês? Eu sou o Lelo e eu assisti ao mais novo filme polêmico da Netflix. Eu assisti Estranhos em Casa, que é um filme francês de 2019, mas que saiu na plataforma agora em maio. E tá todo mundo falando deste filme. Por quê? Porque ele está sendo comparado a Parasita e Corra. Diz que é uma misturinha ali dos dois filmes. Além disso, o filme é baseado em fatos reais, ou seja, se tudo que aconteceu naquele filme é real, tensíssimo. Então eu vou falar um pouquinho sobre esse filme aqui, sobre a polêmica dele aí, vou dar a minha opinião, lembrando que é uma opinião sem spoilers, e vamos lá, né? Vamos parar de enrolar. O filme é baseado em fatos reais, porém, contudo, todavia, eu não encontrei nenhum fato relacionado a essa história. Normalmente, quando o filme é baseado em fatos reais, você encontra alguma notícia, ou realmente a própria produtora divulga que, olha, o filme foi baseado nesses fatos aqui, mas a gente tomou a liberdade pra não, né, seguir exatamente esses fatos. Catei em tudo que foi site, tentei encontrar informações sobre esses fatos. Gente, não achei absolutamente nada. Pra mim, é jogada de marketing. Filme não é lá essas coisas, a gente precisa vender esse filme, vamos dizer que é baseado em fatos reais. Mas qual é essa história aí que seria baseada em fatos reais? A história acompanha o casal Paul e Chloe viajando com o filho deles, né? Eles passam 2 meses viajando ali de... Como é que se chama o nome daquele negócio? Que é um trailer, mas é um caravan. É esse negócio aí que você leva sua casa pra algum lugar. Durante esses 2 meses, a casa deles, ou a maison, como eles falam, ficou sob responsabilidade da babá. A babá e o marido foram cuidar da casa lá, da mansão, porque casa, né? Casa não é, lá é uma mansão, gente. E eles assinaram um papel dizendo, ó, a gente vai ficar na casa e a gente vai pagar as contas da casa enquanto vocês estiverem fora. Somos super legais. Quando o casal volta das férias, o que que acontece? A babá não deixa eles entrarem na casa. Sim, assim, simples. Ó, vocês assinaram esse papel aqui dizendo que eu podia pagar as contas da casa e ficar na casa, então eu sou, né, nova inquilina da casa, vou ficar aqui pra sempre, então vamos embora. Sim, esse é o argumento do filme. Juro, eu voltei umas 3 vezes no início do filme pra tentar entender que papel é esse que ele assinou, dizendo que ele não pode voltar pra própria casa dele. A partir daí, a gente vai acompanhando a história do Paul e da Chloe pra tentar retomar a casa. Eles entram com uma ação judicial e depois eles começam a procurar formas um pouco diferenciadas de retomar a casa. No caso, quem começa a procurar essas formas diferenciadas é o Paul, que, né, começa a ficar meio loucão com a situação. Pra não dar spoilers, eu não vou ir muito além disso, tá? Mas a história é basicamente essa. Então estamos todos na mesma página, agora eu vou falar o que eu achei do filme. Primeiro ponto, as comparações. Eu realmente não encontrei aonde que tava ali Parasita e Corra no filme. Não, eu acho que rolou um esforço bem grande da Netflix pra tentar gerar um marketing em cima desse filme, né? Ah, o cara tem uma casa e ele se sente um pouco, assim, injustiçado. Então, é basicamente a história de Parasita, né? Não, não é, gente. Olha que eu não gostei de Parasita, mas, né, eu reconheço que a história de Parasita é uma história bem montada, bem contada, né? Essa história aí tá meio... na capenga. Em relação à comparação com Corra, existe sim uma questão racial no filme. O Paul, ele passa por alguns questionamentos durante o filme, porém, o negócio não é aprofundado. O negócio, na verdade, eles largam de mão assim no meio do caminho, né? Porque de início tá falando sobre isso, de repente já não tá mais falando sobre mais nada, né? Também forçada essa comparação aí. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Eu particularmente não gostei muito do roteiro, não gostei muito de como a história é contada e como eles colocam elementos nessa história pra justificar algumas atitudes do Paul. Existem outras coisas que atormentam o Paul, e essas coisas são apresentadas pra gente ao longo do filme, enquanto ele vai mudando a personalidade dele, como coisas meio aleatórias, assim, do nada tá rolando uma briga lá e pá! Aqui uma informação totalmente aleatória sobre o passado desse casal e a gente tem que lidar com isso pra justificar essa ação aqui. Me soou meio forçado, parecia que não consegui construir a história de forma coerente, então eu vou ter que te justificar esses movimentos, esses comportamentos estranhos dos personagens, então eu vou te dar pitadas de coisas aqui, vou te jogar essa informação e não vou me aprofundar nisso. Achei bem ruim. Tem um envolvimento lá do vilão com a mocinha, que é uma coisa que também não é muito bem abordada, fica muito na superfície. E os personagens também não ajudam muito. Acho que talvez o personagem que seja mais, né, linear, assim, que você acredita mais, é o vilão que, né, ele é aquele vilão básico, aquele vilão caricato. A esposa, a Chloe, eu achei aquela... Meu Deus, que pessoa confusa. Eu achei ela muito confusa. Ela faz uma vibe meio misteriosa, meio... Tô passando por um momento difícil, meio meio solocona, meio quero extravasar, meio não sei o que tô querendo, meio sou boa mãe, meio uma esposa ruim. Foi difícil comprar aquela mocinha ali. Não achei nenhuma atuação maravilhosa, assim. Meu Deus, estou impressionado. Mas também não é nada também muito sofrível. Uma das coisas que foi muito vendida sobre esse filme é que ele seria um parasita um pouco mais violento. E realmente o filme, ele é violento. Mas ele é aquele violento nos 25 minutos finais. As cenas de violência, elas são bem fortes. Elas são bem mais gráficas, bem mais explícitas, assim. São cenas que causam desconforto. Tá assistindo ali, acontece uma coisa, fica meio... perde todo o clima. Durante esses 25 minutos, o que realmente causa desconforto é que o cara grava efetivamente o que tá acontecendo ali. De resto, eu acho que existem filmes que têm cenas de violência que causam um desconforto bem maior e são bem mais justificáveis. Nesse filme, eu achei a coisa meio gratuita. Na verdade, porque eu achei a história meio gratuita. Mas a moral da história foi o que me deixou mais desapontado, pra não utilizar outra palavra. A moral da história pra mim foi, pra você conseguir conquistar as suas coisas, conseguir, né, retomar o seu patrimônio, conseguir ser uma pessoa respeitada na sociedade, você precisa ser uma pessoa violenta, uma pessoa sem moral, uma pessoa sem caráter e uma pessoa que perde totalmente os escrúpulos. A jornada desse personagem durante o filme é justamente a derrocada dele se transformar num cara totalmente nojento, pra no final ele ser recompensado por isso de certa forma. Então, pra concluir, no geral, eu achei o filme bem ruim. Se você gosta desse tipo de filme, que é um filme mais violento, que é um filme baseado em fatos reais, eu sugiro que você assista Os Estranhos, que é um filme de 2008 que tem a Liv Tyler no elenco. Esse filme conta a história de um casal que volta pra casa depois de uma festa e eles começam a ser perseguidos por um grupo de serial killers. O mais bizarro dessa história toda é que esse grupo de serial killers não foi preso. Até onde eu saiba, eles nunca foram presos, ou seja, eles estão por aí. Eu, particularmente, acho que vale muito mais a pena assistir esse filme do que assistir Estranhos em Casa. Você assistiu o filme? Gostou? Então deixa aí nos comentários o que você achou. Se você não assistiu, vá lá, assista e tire suas próprias conclusões. Eu, particularmente, não recomendo, mas vai que você curta, né? Eu vou ficando por aqui, esse é o vídeo de hoje. Se você curtiu, dá um joinha, ajuda bastante aqui no canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, eu vou indo lá.